Item 17, processo 48.500.38.89, 2012, 14. Recurso administrativo com pedido de efeito suspensivo interposto por Furnas Centrais Elétricas SA em face do despacho 4.293 de 2014 da SCT, que autorizou a execução da garantia de fiel cumprimento do contrato de concessão número 7 de 2006. Diretor relator, Dr. André Peptoni, informo que a pedido de sustentação oral. Furnas Centrais Elétricas venceu a licitação do lote G do edital de transmissão número 1, 2015, para construir a linha de transmissão em 345 kV Tijuco Preto Itapeti Nordeste e celebrou o contrato de concessão número 7, 2006. E a primeira subcláusula da cláusula segunda desse contrato estabelecia que as instalações de transmissão deveriam entrar em operação comercial no prazo de 18 meses, contados a partir da data de sua assinatura. Como esta ocorreu em 27 de abril, a data limite para entrar em operação então era 27 de outubro de 2007. O contrato de concessão número 7 determina, na décima subcláusula da cláusula sétima, a devolução da garantia de fiel cumprimento em até 90 dias após entrar em operação comercial das instalações de transmissão, cuja comprovação transcorre pela lavratura do termo de liberação. E aqui eu transcrevo a cláusula. E a Superintendência de Concessões, Permissões e Autorização de Transmissão e Distribuição, SCT, na nota técnica 215, atestou que o prazo de 27 de outubro de 2007 foi exaurido sem que Furnas concluísse as providências que lhe competiam para obter o termo de liberação definitivo ou termo de liberação provisório, necessários para caracterizar a entrada em operação comercial das instalações, conforme dispõe a Resolução 454/2011. E mediante o ofício 390 de 2014, Furnas e a Austral Seguradora então foram notificadas da expectativa de ocorrência de sinistro e lhes foram concedidos 10 dias para apresentar manifestação prévia. A concessionária apresentou então manifestação prévia e a seguradora informou que o sinistro não fora caracterizado. A SCT analisou os fundamentos da defesa prévia da concessionária e da manifestação da seguradora na nota técnica 215 de outubro de 2014 e concluiu por proceder à execução da garantia de fiel cumprimento do contrato de concessão número 7 de 2006. Encaminhar o ofício à concessionária comunicando a execução da garantia, encaminhar o ofício à seguradora comunicando a ocorrência do sinistro e reclamando o pagamento de R$ 5.500.000. E por meio do despacho 4.293, de 31 de outubro de 2014, a SCT, então fundamentada na nota técnica 215, decidiu conhecer as manifestações prévias apresentadas por Furnas e Austral, em face dos ofícios 390 e 391, respectivamente, e executar a garantia de fiel cumprimento do contrato de concessão número 7 de 2006, dado ao atraso na implantação da linha de transmissão Tijuco Preto e Itapeti Nordeste. Em 11 de novembro de 2014, Furnas apresentou recurso administrativo com pedido de efeito suspensivo contra o despacho 4293, no qual solicitou revogá-lo, alegando que a concessionária, no processo, formalizara pedido de termo de ajustamento de conduta relativo à previsão do cronograma de implantação de diversos empreendimentos, inclusive a dessa linha de transmissão, o qual se encontrava pendente de análise na ANEEL, e que a empresa, caso o TAC fosse acatado, passaria então à condição de adimplente. Por intermédio do despacho 4543, o diretor-geral negou o pedido de efeito suspensivo, sob o fundamento de não estarem presentes os pressupostos que autorizariam sua concessão. E pela nota técnica 300, de 17 de novembro de 2014, a SCT analisou o recurso e recomendou executar a garantia. No despacho número 4487, de 18 de novembro de 2014, a SCT manteve a decisão do despacho 4543 de 2014. E a Procuradoria Federal na ANEEL, mediante o parecer 310, de 11 de maio de 2015, recomendou o conhecimento por tempo festivo e o indeferimento do recurso administrativo interposto por Furnas. É o relatório. A sustentação oral será feita pela doutora Gisela Moreira Mendes de Oliveira, representante de Furnas. Boa tarde a todos. Eu vou destacar alguns pontos jurídicos do recurso e também da manifestação da Procuradoria. Bem, a Lei, né, 8987, no artigo 23, parágrafo único,
ela dispõe que os contratos relativos à concessão de serviço público, precedido da execução de obra pública, deverão, adicionalmente, exigir a garantia de fiel cumprimento pela concessionária das obrigações relativas às obras vinculadas à concessão. Mas, em virtude da omissão da 8987, quanto às hipóteses de execução da garantia, né, você aplica subsidiariamente a 8666, que dispõe no artigo 80, inciso 3, que quando você tiver a rescisão do inciso 1º do artigo anterior, que é o 79, acarreta as seguintes consequências, sem prejuízo das sanções previstas na lei. É a execução da garantia contratual para ressarcimento da administração e dos valores das multas e indenizações a ela devidos. Então, o que, que a gente conclui? Que a execução da garantia de fiel cumprimento se destina a reparar eventuais prejuízos sofridos pela administração, desde que demonstrados, conforme a gente destacou no nosso recurso. Então, por ser oportuno, eu transcrevi alguns itens do parecer da AGU, que opinou pela necessidade de quantificação prévia dos prejuízos para a posterior execução da garantia. E aí, eu vou ler esse trecho, mas está disponível no processo, né? Assim, penso que a posição desta procuradoria encontra-se em consonância com a posição jurisprudencial, no sentido de que a garantia de fiel cumprimento serve para acautelar a administração quanto a eventuais prejuízos sofridos, não havendo espaço para equiparação com cláusula penal. Nesse contexto, a procuradoria entende pela possibilidade de execução da garantia, quando configurada quebra contratual, como no caso de atraso do cronograma de implantação, mas discorda do posicionamento da área técnica de que a execução da garantia teria natureza de penalidade. Observo ainda ser necessária a obediência aos princípios do contraditório e da ampla defesa previstos constitucionalmente quando de eventual execução. Apenas após esse procedimento prévio é que se poderá exigir o adimplemento da garantia. Não há como prefixar os prejuízos, pois que deverão ser analisados de forma individualizada após a concessão do direito de defesa em processo administrativo específico. Portanto, entende-se pela necessidade da quantificação prévia dos prejuízos para a posterior execução da garantia de fiel cumprimento, não sendo possível, no entendimento desta procuradoria, a presunção do prejuízo, conforme afirmado pela área técnica da ANEEL. Deixa eu passar aqui. Então, né, a gente aduz que, na conclusão do parecer dessa ilustre procuradoria, o item 67 recomendou que essa diretoria determinasse de ofício a demonstração, a quantificação do prejuízo pelas unidades técnicas da ANEEL, observados o direito ao contraditório e à ampla defesa. Então, a gente requer, né, pede que seja revogado o decreto com base nesses fundamentos jurídicos e com fundamento no que a Procuradoria falou, que estava no nosso recurso também. É isso. Obrigada, gente. Boa tarde. Oi? Procuradoria. Bom, como bem destacou aqui a representante de Furnas, a Procuradoria, ela se manifestou pelo conhecimento e indeferimento do recurso. Então, a primeira parte é, pode ou não ser executada a garantia de fiel cumprimento? A Procuradoria entendeu, né, a tese que nem foi repetida, mas que a celebração do TAC não prejudica a execução de fiel garantia. É, então, por isso, poderia ser executada a garantia de fiel cumprimento. Mas, esse ponto é o ponto seguinte, entendeu que é necessária uma pré-quantificação desse prejuízo. Então, por isso, o entendimento da Procuradoria é que pode ser conhecido, indeferido, mas que tenha que ter essa quantificação do prejuízo. E recepciona-se o recurso administrativo, pois preenchidos os pressupostos legais de admissibilidade recursal. Quanto ao mérito, Furnas reiterou basicamente os argumentos apresentados na manifestação prévia à edição do despacho 4293 de 2015, alegando que o termo de ajustamento de conduta solicitado pela empresa abrangia a linha de transmissão Tijuco Preto e Itapevi Nordeste prejudicaria a execução da garantia de fiel cumprimento e o edital de leilão número 1/2005 e o contrato de concessão 7/2006 não conteria disposição sobre as hipóteses de execução de garantia. Ademais, a ANEEL deveria se basear no artigo 23, parágrafo único da Lei 8987 e no artigo 80, inciso 3º da Lei 8666 de 93, os quais
permitem executar a garantia de fiel cumprimento em caso de rescisão contratual, para reparar eventuais prejuízos sofridos pela administração que deveriam ser demonstrados. A esse respeito, a SCT esclareceu na nota técnica 300 que a concessionária não apresentara o termo de liberação do ANS, nem a decisão da ANEEL aprovando previamente a prorrogação do prazo para a entrada em operação. Caracterizaram, então, o atraso da obra, fato que permitiria executar a garantia, sem a necessidade de rescindir o contrato ou declarar caducidade com fundamento no artigo 38 da Lei 8.987/93. A primeira subcláusula da cláusula segunda do contrato de concessão número 7 estabelece que as instalações de transmissão devem entrar em operação comercial no prazo de 18 meses contados a partir da data de assinatura, ou seja, 27 de outubro de 2007. Assim, o atraso da entrada em operação comercial sem qualquer justificativa acatada pela ANEEL caracteriza inexecução do contrato. Além disso, o descumprimento aos prazos de entrada em operação comercial dos empreendimentos de transmissão constitui infração sujeita à multa, como estabelecido no artigo 6º do inciso 12º da Resolução 63. E o pedido de TAC formalizado por Furnas para 18 empreendimentos com cronograma atrasado e 23 concluídos com atraso, entre eles a linha de transmissão Tijuco-Preto e Itapevi Nordeste, foi analisado pela fiscalização e pela regulação da transmissão na nota técnica 64 e totaliza 55 milhões em multas a preços de 1º de junho de 2014. Ocorre que os prazos definidos no TAC para cada obra não alteram a obrigação de Furnas estabelecidas no contrato de concessão ou nas resoluções autorizativas, ou seja, a celebração do TAC não descaracteriza o descumprimento aos prazos para entrar na operação dos empreendimentos de transmissão. Serve apenas de mecanismo alternativo às multas na busca de correção da conduta da concessionária na execução das obras de transmissão. A obrigação principal da transmissora consiste, portanto, em disponibilizar as instalações para os usuários, que são os geradores, os consumidores livres e as distribuidoras, e por esse motivo o atraso no cronograma de implantação também configura quebra contratual que poderá ocasionar a execução da garantia de fiel cumprimento. Com efeito, a execução da garantia decorre do atraso do cronograma de implantação das instalações de transmissão, haja visto o prejuízo causado à administração pública, e aqui eu trago o fundamento da Procuradoria. A Procuradoria acrescentou que as cláusulas do edital número 1 e as do contrato de concessão número 7, o edital de 2005 e o contrato de concessão de 2006, não permitiam inferir que o mero pedido de formalização de TAC fosse suficiente para excluir o nexo causal entre a conduta do agente e o atraso no cronograma de implantação da linha de transmissão. Ao contrário, aos fatos considerados como possíveis excludentes de responsabilidade deveriam ser objeto de apuração e reconhecimento expresso pelas áreas de fiscalização da ANEEL. Furnas não alegou a ocorrência de qualquer excludente de responsabilidade pela quebra do nexo causal, para justificar o atraso no cronograma, mas apenas que a formalização do TAC prejudicaria a execução da garantia. Ademais, não consta dos autos qualquer constatação de que ocorreram fatos que poderia ser considerado como causas excludentes, estando assim aptos para elidir a responsabilidade de Furnas pelo atraso na entrada em operação do empreendimento. Verifica-se que o serviço público contratado, então, no contrato de concessão número 7/2006, este serviço público não ficou disponível na data prevista pelo planejamento do governo, que foi 27 de outubro de 2007, o que vem impedindo, desde então, realizar os benefícios desse serviço, traz à economia e à população em geral. Com base em deliberações em casos similares, destaca-se que já está pacificado nessa agência o entendimento de que não é necessário que a execução da garantia seja precedida de comprovação dos prejuízos incorridos pela administração pública. O prejuízo é consequência imediata e inevitável do atraso ou da consequência ou da ausência de entrega do objeto contratado. A defesa do contrário significaria afirmar que a administração realizou licitação desnecessária ou fixou a esmo prazo para a entrada das obras. A exigência de comprovação do prejuízo burocratizaria o processo, desvirtuando a essência e a finalidade da garantia, que é viabilizar a execução célere e eficaz, de maneira a conferir segurança ao negócio jurídico. E a Lei 8.666 de 93 e o edital não exigem a demonstração do prejuízo como antecedente da execução da garantia de fiel cumprimento. Assim, caracterizado o descumprimento ao cronograma da linha de transmissão de 345 kV Tijuco-Preto e Tapete Nordeste,
e oportunizado a Furnas o direito ao contraditório e ampla defesa, a execução da garantia de fiel cumprimento é a medida que se impõe em conformidade com o contrato de concessão número 7/2006. A partir dessa argumentação e das considerações apresentadas no processo 48.500.0038.89.2012-14, voto por conhecer do recurso administrativo com solicitação de efeito suspensivo interposto por Furnas em face ao despacho 4293/2014, no mérito negar-lhe provimento para manter a decisão de executar a garantia de fiel cumprimento do contrato de concessão número 7/2006, aportada pela concessionária por meio de apólice de seguro garantia emitida pela Austral Seguradora S.A., e encaminhar os autos do processo à SAF para providenciar a cobrança e posteriormente incluir a concessionária e a seguradora no cadastro inadimplente do setor elétrico, no caso no cadastro informativo de créditos não quitados do setor público federal, CADIM, e na dívida ativa, caso seja constatado que o recolhimento aos cofres públicos da quantia executada não foi efetuado no prazo legal. É o voto. Em discussão. Aqui eu quero reafirmar esse entendimento, que ainda que procuraria ter uma visão diferente, mas ele já está reiterado pela diretoria. Eu acho até que se já houver aí o atendimento das condições aí para sumular esse assunto, seria interessante, porque eu acho que está muito bem escrito aqui o resumido, né, o que disse o relator no item aqui 23, porque de fato, como trata-se de uma licitação da entrega, da disponibilização para o sistema de um sistema de transmissão, eu diria que a obrigação mais importante é disponibilizar no prazo estabelecido. Então, não atender isso, no meu modo de ver, significa não cumprir o contrato. Então, uma garantia de fiel cumprimento, se não for conclusivo, digamos assim, o descumprimento do prazo, o prejuízo é uma decorrência natural, como bem colocado aqui. Se não era importante a licitação da obra para entregar naquele prazo, então, qual é a relevância dessa obrigação contratual? Não é para entregar a qualquer prazo, é no prazo estabelecido. Então, eu tenho esse entendimento, eu acho que isso nós já nos posicionamos mais de uma vez, de que realmente, nesse caso aqui, até porque a Lei 866 é usada subsidiariamente no processo de licitação, e não tem dúvida de que aqui não pode confundir como uma licitação de qualquer tipo de prestação de serviço ou fornecimento no âmbito da administração pública, que é uma licitação diferente. Então, eu concordo plenamente com esse encaminhamento aqui. Isso não é a primeira vez que a diretoria já se posicionou sobre esse assunto nessa mesma linha. Em votação. Com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. E proclamo, então, que a diretoria decidiu, por conhecer do recurso administrativo com solicitação de efeito suspensivo, interposto por Furnas, em face do despacho 4.293/2014, e no mérito negar-lhe provimento para 1. Manter a decisão da execução da garantia de fiel cumprimento no contrato de concessão no 07/2006 ANEL, aportada pela concessionária por meio de apólice seguro garantia emitida pela Austral Seguradora S.A. e encaminhar os autos do processo à Superintendência Administração Financeira, SAF, para providenciar a cobrança e posteriormente incluir a concessionária e a seguradora no cadastro inadimplente do setor elétrico e no cadastro informativo de crédito não quitado no setor público federal CADIM e na dívida ativa, caso seja constatado que o recolhimento aos cofres públicos da quantia executada não foi efetuado no prazo legal. Próximo item.